Facebook e do YouTube. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aulinha com esse projeto lindo que é da Coleção Corujinhas. Na aula anterior, nós fizemos essa prancheta aqui, ó, com a corujinha bela, tamanho M aqui da corujinha bela, né? E agora nós vamos fazer uma latinha. Para essa latinha, eu já deixei várias coisas aqui bem adiantadas. Porque nessa aulinha aqui da prancheta, nós fizemos, montamos a corujinha todinha, né? Cortei, é, sombreei, marquei, fiz tudo que eu tinha que fazer nela. Tá lembrada da aulinha anterior? Se você não tá lembrando, é só você solicitar para mim lá pelo Whats, que eu te ajudo, tá? Que eu encontro a aulinha e já coloco aí para você. Se você já assistiu, curtiu, comentou, compartilhou, eu já te agradeço por conta disso. Se você está assistindo pelo YouTube, clica aí no, no curtir, se inscreve no canal Drisol Artes, tá bom? Que sempre que a gente colocar vídeos aqui, eu, Adriana Jimenez ou todas as outras professoras, o YouTube notifica você, você recebe aí uma notificaçãozinha. Que, você, que tem vídeo novo no canal, e você vem acompanhar. E se você tá assistindo pelo Face, eu vou te convidar a curtir a nossa página aqui, Drissol Artes. E também a minha página, Artes em EVA e Cursos Online, by Adriana Gimenez. É assim que você nos encontra aí nas redes sociais, belezinha? E agora, vamos partir então para mão no EVA? <laughs> Não é mão na massa, mão no EVA. Vou colocar minha prancheta aqui, ó, agora do ladinho, e vou falar para você como que a gente vai começar aqui essa aulinha. Eu deixei aqui, ó, para você ver que essa daqui é uma latinha, é um porta lápis que nós vamos fazer, tá? Deixei aqui só para você ver a parte da frente e a parte de trás da latinha. Se você quiser ver o fundo também, ó. E agora nós vamos montar ela todinha aqui, ó, juntinhas, tá? Agora para ficar melhor aqui na minha bancada, eu vou só retirar essas duas daqui para ficar mais tranquilo aqui, para eu ter mais espaço aqui para trabalhar. Antes de mais nada, eu quero falar para você que a florzinha eu já deixei pronta aqui também, ó. Quero falar para você que eu estou muito feliz, muito contente com a repercussão das nossas aulinhas do tema Coleção Corujinhas que vocês estão aí gostando bastante, né? E estão entrando em contato comigo. estão muito feliz aí com quem já fez a comprinha do lote 1, lote 2 e depois com certeza teremos lote 3 também. <laughs> Porque teve uma ótima aceitação e a gente tá super contente. E agora, então eu quero começar aqui, ó, falando um pouquinho para você do molde aqui, ó. Esse molde você não recebe dentro da sua da sua caixinha, mas eu deixei aqui anotadinho para falar para você. A parte externa você vai cortar 23 centímetros e meio de comprimento por 8,3 centímetros. De altura, aqui, ó, ela vai ficar menorzinha assim mesmo, ó, tá vendo? Esse, o EVA vai ficar menorzinho. Porque se ele subir muito, ele vai atrapalhar na hora da colagem, que a gente vai fazer uma colagem é, diferente aqui na pontinha, tá? Então, essa aqui é a parte externa. Vamos repetir? 23,5 de comprimento e 8,3 de altura. Muito bem, essa aqui já está prontinha. Agora, que eu já colei aqui, ó. Aí, a parte interna da latinha tá com 21,8 centímetros de comprimento. Ela é um pouquinho menor, né? Com 8 centímetros de altura, também um pouquinho menor. Então, o que, que eu vou fazer aqui agora, ó? Eu vou posicionar aqui dentro da minha latinha, eu já vou posicionar a parte interna aqui, ó. Quando eu corto, eu corto com um biquinho aqui, ó, com um leve biquinho. Esse aqui é um EVA atualhado que eu tô usando para fazer a parte interna. Você vai escolher o EVA que você quiser, a cor que você quiser aí, tá? Lembra sempre que, se você for fazer um kit, é bacana que você é, vá seguindo um padrão. Você tá vendo que nessas aulinhas aqui, nós estamos seguindo é, uma base, tá? E a base nossa, ela tá em branca, amarelinha, uh, bege, tudo bem clarinho. E as corujinhas no tom de rosa e azul. E todas as flores eu tô fazendo lilás para a gente compor esse kit. Então, agora. Eu comecei a colar aqui, ó, a parte de fora, a parte externa aqui da latinha, justamente na emenda da lata. E aqui dentro eu vou fazer a mesma coisa. Então eu vou colocar o meu EVA aqui dentro, ó, e vou colocar a emenda bem nessa, nessa emenda aqui da latinha, ó, tá vendo? Aqui, ó. Então eu vou virar aqui para mim para ser mais fácil aqui para eu conseguir enxergar direitinho e vou com o meu dedinho aqui eu vou acertando. Quando você for cortar a sua aí, você vai achar que tá sobrando, que tá muito aqui o EVA, ó, tá vendo? Mas ele não tá. Você vai apertando ele aqui para ele poder ir encaixando e não faltar EVA lá dentro, ó. Tá vendo? Ficou certinho lá. A emenda fica qual Imperceptível, tá bom? Então, ó, essa aqui é uma parte e ela já tá pronta, já tá encaixadinha lá dentro. Daí, é, nós temos essa um círculo aqui, ó. Esse círculo eu vou colocar ele lá no fundo para dar acabamento. Então, eu vou empurrando ele lá, ó, e eu posso usar alguma coisa para me dar apoio aqui. Pode ser a pontinha do pincel, pode ser o palitinho seu, se ele não tiver com a ponta muito afiada, né? Ó, primeiro eu gosto sempre de colocar para ver se ele ficou na medida certa lá embaixo. Porque às vezes, quando a gente vai fazer o corte, a gente entra um pouquinho mais e acaba é, ficando pequeno. Se ficar muito pequeno, você vai ter que cortar outro. Se ele não ficar tão pequeno, ficar faltando só uma pontinha, você vem aqui, ó, e dá uma esticadinha nele assim. O EVA, até para isso, ele é bom, né? Muito diferente do papel. O papel não permite a gente fazer isso, né? E agora aqui dentro eu vou usar o adesivo instantâneo. E hum, é bom que você use o adesivo instantâneo e não a cola quente. É, eu nunca fiz teste de usar a, o silicone frio para fazer isso, mas eu acho que eu não vou gostar. Já nem, nem fiz teste, mas eu gosto de usar o adesivo instantâneo ou a cola instantânea, como é mais conhecida aí que a gente fala, né? a ah, minha cola instantânea. Então, e o nome correto que vem aqui na embalagem é, é adesivo instantâneo. Então eu vou colocar aqui embaixo agora, ó, vou colocar um pouquinho de cola aqui, que eu já vi que tá na medida certa o meu círculo, né? E vou colocar o meu círculo lá dentro, ó. E daí eu venho com alguma coisa aqui. Eu vou usar a pontinha de um pincel, porque um pincel é mais fácil de você ter aí, né? Às vezes você vai ficar achando assim, ai, o que é aquela ferramenta que a Adriana tava usando lá? Não é nada demais. Aquilo lá é uma é uma agulha modeladora que eu uso para massinha de EVA. Mas ó, com o cabinho do pincel dá tranquilamente para você fazer isso, tá? Daí, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Eu percebi que ficou um pouquinho aberto lá dentro, ó. Às vezes acontece isso. O que que eu venho aqui, ó? Eu venho e passo um fiozinho de cola aqui, ó. Pode deixar a cola escorrer, ó. Passa a cola lá. Deixa eu focar bem pra você aí, ó. Tá vendo? Agora eu passo a cola e deixo a cola escorrer. Aí a cola escorre lá. E ele vai ficar bem preso, não vai soltar. Então, eu coloco aqui, ó, de um ladinho aqui, bem certinho. E pronto. Pode passar do outro ladinho também, se você quiser, tá? Se você perceber que tá ficando é, abertinho, você pode passar do outro lado também. Faz do mesmo jeito, ó. Põe um pouquinho de cola aqui dentro, deixa a cola escorrer. Às vezes, dependendo do EVA, se ele for se ele for bem grosso, ele nem acontece isso. Esse meu aqui, ele é fininho, ele tá com 1.5. Então, ele é bem fininho. Às vezes é por conta disso que, que ele fica é, movimentando lá dentro, sabe? Então, ó, prontinho, ó. Já fiz a parte interna. E agora eu vou falar da parte externa. A parte externa, eu coloquei aqui uma fita crepe, por quê? Eu aqui no ateliê já acostumei, porque eu já fiz bastante latinha, então mais ou menos no olho eu já vou conseguindo fazer. Mas uma aluninha teve muita dificuldade, e a partir da dificuldade dela, eu comecei a explicar para todo mundo como é que eu faço, para todas as outras alunas. Que até você pegar, se você está iniciando no mundo do EVA, até você pegar a prática de fazer bastante latinha, demora um pouquinho, né? Então aí para não ficar torto eu já coloquei aqui, ó. Então eu venho aqui com a minha régua e meço sete centímetros e meio e coloco uma fita crepe e daí eu vou no contorno todo da latinha aqui, ó. Então agora eu não saio da minha medida fazendo assim e eu cortei aqui, ó, uma tira de EVA. Ela tem 4 centímetros aqui de altura por 24 e centímetros de comprimento. Mas com certeza eu vou precisar cortar um pedacinho dela. Gosto sempre de cortar um pouquinho maior para não ter problema, para não ter erro, tá? Mas é, depois eu vou colar aqui esticando ela. Por que esticando? Para ela ir afunilando lá, para ficar melhor na hora de, de virar a pontinha para de, dentro. Fica bem melhor, tá? Então, o que, que eu posso fazer aqui? Eu posso passar a cola aqui ou eu posso passar a cola aqui. Eu vou passar aqui, ó. No início, eu colo bem na emenda aqui, e já colo puxando. Essa hora, é bacana que você coloque, eu coloquei a emenda pro lado, a, a estam, o, o corte que eu fiz diferente pro lado de dentro. Então, eu vou tirar, vou retirar essa cola que está aqui, com outro pedacinho de EVA, ó. Essa daqui, foi até bom acontecer isso também. É um adesivo instantâneo de média viscosidade. Então, quando ele é média viscosidade, você colocou, você ainda, depois de uns dois, três segundinhos, você ainda consegue retirar e colar de novo, tá? E mais o outro que ele é bem forte, você não consegue fazer isso. Colocou, cola na hora, tá? Então o que que eu quero fazer, ó, até esqueci de explicar isso aqui, eu vou pegar a tesoura para mostrar para você, ó. Esse corte aqui eu fiz com essa tesoura aqui, ó, que é eu chamo de escalope. Ela tem uma ondinha aí no corte dela, tá vendo? Então eu fiz para essa daqui. A outra eu fiz sem, ó. Fiz retinho mesmo, ó, no corte retinho. Gosto sempre de fazer várias opções aí, de várias formas para você ver de que maneira que você vai gostar mais, tá? Então, ó, agora, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar esse lado aqui, que é, uh, que vai ficar pra fora, assim, ó. Aqui, vai ficar aqui, ó, pra fora, tá? Então, eu vou passar um pouquinho de cola aqui. E vou colar, e já vou colar puxando. E o que que eu usei aqui, ó, pra fazer essa... Essa cor aqui que eu coloquei aqui, ó. Eu usei a tinta óleo laranja com o meu pincel da Condor 423. Pode passar tanto aqui quanto lá em cima no IVA, onde for melhor para você. É, 423 zero. Vamos ver se é isso mesmo? É 423 zero. E usei a tinta óleo, a mesma tinta que eu utilizei na, na corujinha que nós fizemos. Na aula anterior, tá? A mesma coisa. Então, eu vou colando, puxando aqui, ó, porque eu quero que ele vá fazendo como se fosse um funil lá pra ponta. Não vai ficar um funil, funil, claro, né? Mas é essa a intenção. Então, você vai passando a cola até chegar lá na emenda. E daí, a gente vai cortar um bom pedaço, tá? Depois, ó, eu já percebi que eu deixei vazar um pouquinho de cola aqui. Quando eu percebo, eu já consigo tirar na hora. Quando eu não percebo, aí eu sofro depois. <laughs> aí eu coloco um coraçãozinho, uma florzinha, pra ir escondendo. Agora, isso aqui que sobrou, ó, eu vou retirar, vou cortar aqui, tá? Vou cortar aqui e vou virando pra dentro. E quero falar para você o seguinte, ó. Eu já tenho aluninhas que já me fizeram a pergunta, já comentaram comigo, Adriana. O meu, quando eu virei para dentro, assim, ó, ficou todo enrugadinho. Então, por quê, ó? Precisa ficar assim, ó. Ele vai, você vai é, puxando e ele vai ficando mais fininho essa parte aqui, ó. E eu gosto de fazer isso com esse EVA que ele é atualhado. Ele dá um acabamento melhor. Já fiz com um outro EVA, mas eu não gostei do outro, tá? Então eu já gosto de falar o que que tá dando certo aqui para mim. Então eu venho aqui, vou passar mais um pouquinho de cola. Já aconteceu do meu ficar enrugadinho? Já aconteceu também muitas vezes. Daí sabe qual é a solução? A gente vai colocando florzinha, vai colocando coraçãozinho, para ir escondendo alguma parte aí, ó. Agora vai ser fácil pra gente colocar pra dentro aqui, ó, essa parte, tá vendo? Vai ficar legal, vai ficar bacana aqui. E se ficar enrugadinho, o que, que a gente faz? Coloca florzinha. Então, agora eu só vou passar cola aqui, ó, toda a lateral, em toda a extensão da minha latinha aqui, ó. Prontinho, consegui colar sem deixar nenhuma ruguinha. Mas nessa emenda que fica aqui, ó, tá vendo? Que é a emenda justamente aqui, ó, no lugarzinho onde a gente começou. Eu gosto de colocar uma florzinha. Então, eu venho aqui, ó, e coloco uma florzinha aqui dentro, ó. Posso passar cola aqui na flor, venho aqui, posiciono aqui, ó, na direção da emenda. E fico segurando um pouquinho. Lembra que a cola é de média viscosidade. Facinho fazer essa latinha, né? E vende super bem, sabia? Para como lembrancinha de aniversário. Eu já fiz muitas dessas como para lembrancinha de aniversário. Quando a gente está trabalhando com EVA atualhado ou EVA com glitter, geralmente a gente tem que ir limpando a bancada aí, que vai soltando bastante, né? Aí. Lá em cima, lembra que tava, eu deixei um pedacinho sem subir essa faixa aqui de EVA, que a gente cobriu a latinha? Então, aqui embaixo, observa aqui, ó, essa linha que tem aqui, ó, ela é um pouquinho é, saltada desse fundo que a gente colocou. Então, o que, que eu faço? Eu não colo o EVA lá, não começo com o EVA lá. Por quê? para que ele não fique mais volumoso ainda essa parte de baixo. Então eu deixo isso aí sem fazer, tá? E agora eu venho e coloco um acabamento aqui. Essa tirinha aqui, ó, posso colocar ela lisinha assim, retinha, ou eu posso fazer o um corte com aquela tesoura de picô, com a tesoura de onduladinha. Eu vou fazer o um corte aqui com vocês para você ver como é o corte dessa tesoura. Em algumas das aulinhas eu comentei o quanto é bacana a gente investir em ferramentas, né? Porque a ferramenta é algo que a gente vai ter por muito tempo se a gente souber usar, né? Ela facilita o nosso trabalho e dá um. Um, um, um outro ar na nossa peça, sabe? Tá vendo ali que foi investido em material, em matéria-prima, em, em ferramentas, tudo para ficar bonito aquele trabalho, né? Então é sempre bacana você investir nisso. Quanto mais ferramentas você tiver, mais fácil é para você trabalhar. Se nesse momento você não tem todas as ferramentas que você quer, Fica tranquila, hashtag tamo junto. <laughs> eu também não tenho tudo, mas conforme vai passando o tempo, as empresas elas vão lançando coisas novas e a gente vai adquirindo, né? E daí, agora, esse acabamento aqui, ó, dessa ondinha, eu quero que ela fique para cima. E aqui embaixo eu vou deixar retinho, ó. vou colando aqui toda a extensão da minha latinha, só com o um adesivo instantâneo. Quando você colocar a cola quente na latinha, ela vai esfriar rapidinho, então ela não vai ter uma boa colagem, tá? Então eu venho aqui, ó, e vou colando bem rente aqui, ó. Tá vendo? Bem rentezinho aqui. E eu vou colando, puxando também, não tanto quanto aqui, mas eu vou dando uma puxadinha para ficar bem coladinho. Então agora, ó, é só a brincadeira da cola. Ó. E agora com o acabamento externo é inferior aqui, ó, externo e inferior, né? Eu vou é, já conseguir fazer a parte de baixo aqui, ó, para dar fazer o acabamento aqui também, tá? E posso tirar já também a minha fita crepe. Se eu grudei aqui um pouquinho, é só desgrudar e colocar uma florzinha. Vamos ver se grudou. Grudou só um pedacinho aqui, ó. Aí eu posso vir com o meu estilete para retirar. Ou um agulhão. O que você tiver fácil aí, ó. Você vem e retira. Aqui, ó. Ó, ficou um pedacinho aqui. E ele tá tinhoso pra sair. Pronto. Tatinhoso, mas ele não é mais forte que eu. Agora, ó, o que, que nós vamos fazer? Parte de baixo, então, aqui, ó. Como que eu gosto de fazer a parte de baixo? Eu gosto sempre de deixar por último aqui, ó, essa parte para poder fazer essa colagem aqui. Então, eu passo cola aqui na latinha. Aí, agora eu, é uma hora que eu passo cola na latinha e também no EVA pra ficar bem coladinho. E, como eu costumo dizer em todas as aulinhas, esse é um processo que, quando eu vou fazer latinha, geralmente eu faço várias latinhas. Então, eu gosto de fazer assim, ó. Eu gosto de fazer, colocar a cola. Deixa eu mirar bem aqui para não colocar no lugar errado. Colocar a cola e ficar aguardando é, pelo menos aí umas duas horinhas, vamos colocar assim. Para que aconteça a colagem perfeita dela na parte externa, né? Lá embaixo. E para que ela não solte. Porque já aconteceu comigo também, tá? Que ela soltou. Então, por quê? Porque daí eu fui fazer o corte lá da latinha, a cola ainda estava meio úmida, tá? E daí não ficou legal, não ficou bacana. Então, eu gosto de vir aqui, ó, vou passando meu dedinho aqui que depois, eu vou fazer o corte aqui, né? Dessa, desse EVA que tá sobrando. E eu posso usar a tesoura de picote, ou eu posso usar essa tesoura de fio reto mesmo. Se você tiver de picote, você pode usar de picote, que ela fica mais bonita. Eu vou deixar ela aí um instantinho, pra ela poder agora é, colar bem direitinho... Enquanto isso, eu só posso ir fazendo o acabamento aqui, a lateral aqui da minha, da minha latinha, né? Só que ah, pra colar a corujinha aqui, ó, vai pegar o pezinho dela. Então, eu vou colar aqui a florzinha. Deixa eu ver se. Será que eu já consigo passar a tesoura aqui? Será? Será? <laughs> vamos cruzar os dedinhos para que fique bem coladinho? Então, ó, vamos falar dessa, dessa florzinha aí que eu quero colar essa florzinha. Essa florzinha, ela é a do gabarito, vamos ver, que tá aqui no gabarito base 2? É, você vai encontrar esse, essa florzinha aqui, ó, na moldura 2, que é do kit de corujinhas, tá? E daí ela é a tamanho M. Aqui eu tenho a P, M, G. Então, a que eu tô usando na notinha é a tamanho M. Ai, Adriana, posso colocar maior, tamanho G? Claro. Claro. Você pode colocar qual você quiser, eu tô utilizando a M. Quer colocar P também? Pode colocar P. Eu fiz três tamanhos M. Aí, a gente pode ir fazendo, você pode fazer de três tamanhos. Pode fazer três latinhas com três tamanhos de flores aí, diferentes. Ou misturar, pequeno, médio e grande. Vai da criatividade aí agora, né? Então, ó, eu vou colar aqui a florzinha. É, a corujinha eu vou colar aqui na emenda. E as flores, uma eu quero colar bem aqui, na parte de trás, aqui, ó, nesse lugar aqui. Então, eu já vou colocar a cola aqui. Ou eu posso colocar a cola na flor, tanto faz. Seguro aqui bem forte. Vou segurando, fico aqui segurando um pouquinho, vou desligar meu ferro. Tá escutando um barulhinho aí, né? <laughs> Tô desligando o ferro que eu coloquei ele para aquecer porque eu quero dar um formatozinho aqui nessa corujinha para ela ficar bem chequetosa. ó, eu vou com a cara e com a coragem, eu vou passar minha tesoura aqui. A tesoura que eu gosto de usar para fazer esse acabamento aqui embaixo é essa tesoura aqui, ó, de picote, ó. Então eu venho aqui e ela, ela é pesada e ela tem um corte que se você não não tiver força na mão, sabe, para você cortar, ela vai meio que mastigando o EVA, dependendo da qualidade do EVA. Se é um EVA que ele é mais seco, ela corta de boa, facinho. Agora se ele é um EVA que ele é mais que ele estica mais, sabe? Que eu não sei que tipo de produto que tem, que daí ele vai ficando mais como se fosse um pouquinho mais pegajoso. Então, daí ela vai meio que mordendo. E eu só uso para EVA essa tesoura, eu não uso para outra coisa, tá? Ó, ficou bem coladinho e não descolou. Mas no processo, quando eu tô fazendo aqui, quando eu faço muitas, eu já faço de uma, de uma, de uma vez só. Eu já vou colando todas primeiro e depois eu começo cortando lá da primeira onde eu comecei. Vamos pensar se eu for fazer 50 latinhas de lembrancinha. Então eu já começo lá daquela que eu comecei, iniciei colando, tá? Agora, que por que que o meu ferro tá aquecendo, Adriana? Porque você colocou o ferro para aquecer. Porque eu quero fazer, sabe o que? Eu quero dar uma boleada aqui nessa corujinha. Lembra que a outra corujinha da dá... eu vou pegar, que ela tá aqui pertinho essa corujinha aqui, ó, que é da prancheta, eu fiz ela chapadinha. Então, agora eu vou mostrar para você como que você pode fazer com essa corujinha. Essa aqui ela tá retinha, ó. Observa aí no vídeo, tá vendo como ela tá retinha? que que eu vou fazer? Eu vou colocar ela aqui em cima do meu ferro. Depois dela toda montadinha, assim, depois dela toda coladinha, ó. Ou você pode também fazendo por partes, cada parte dela você pode ir fazendo isso, tá? Você vê o que você acha melhor aí. Então ela já deu uma estufadinha, ó, ela ficou cheinha aqui, ó, como se ela tivesse com a barriga cheia. <laughs> e aqui agora, ó, tá vendo que ela virou as pontinhas aqui pra dentro? Aqui agora, ela já ganhou um outro formato aqui. Quando a gente faz isso, geralmente ela diminui um pouco de tamanho, dependendo do tempo que você deixar lá no ferro, né? Também não pode deixar muito tempo para você não perder a peça, né? Olha agora, tá vendo como ela já já não tá mais retinha? Ó, agora ela já ficou assim, ó. Mais que bojudinha aí. Agora eu vou vir aqui e vou fazer a colagem dela aqui, ó essa daqui foi a primeira que eu fiz as primeiras melhor dizendo que eu fiz várias corujinhas para poder colocar no kit Então essa daqui foi uma que eu fiz é, fora é, do, do gabarito então ela tá um, num tamanho um pouquinho maior e daí quando eu fiz é, o, o gabarito é, original assim o correto né para mandar, é para a empresa fabricar, eu já fiz no tamanho certo aqui da latinha, ó, porque eu gosto mais desse tamanho aqui. Mas a maior dá para colocar também? Dá para colocar também. E essa daqui, a corujinha Bel, a corujinha Bela, ela é menor, que o tamanho P, que vem aí no seu kit, do que a corujinha Mel, tá? Então, se você quer uma corujinha que fique assim, ó, fora da latinha, você pode fazer a outra corujinha maior. Tudo vai do gosto. Então, você vai colocar aí de acordo do jeitinho que você gosta. Agora, eu vou vir aqui, ó, e vou colar onde? Exatamente aqui nessa emenda. Vamos supor que você não queira colocar aqui nessa emenda. O que, que você pode fazer? Você pode vir aqui colocar um frufru, pode colocar EVA, florzinha, botãozinho. Ó, eu já fiz muito assim também, ó. Quer ver? Vai colocando aqui assim, ó. Aí, essa parte aqui. Fica sendo a parte de trás, que vai ficar escondidinha lá, né? E você vai colar a corujinha aqui. Mas agora eu gosto mais de colocar o aplique na emenda. Então eu vou vir aqui agora, ó, vou só posicionar ela aqui e vou passar cola. Eu vou passar cola só no meio dela aqui, ó, só no centro dela, tá? Então eu venho aqui, passo cola, vou passar nas garrinhas. Porque eu quero que ela fique meio soltinha mesmo. Não quero que ela fique toda colada, sabe, chapada. Como eu fiz na prancheta. Na prancheta era aquele, ah, era aquela a minha ideia. Agora aqui já é outra, ó. Então, eu venho aqui e seguro um pouquinho. Lembra que tem que segurar um pouquinho, né? Então, ó, tá ficando pronta essa belezinha aqui, ó. E agora eu já vou colocar também a flor, as outras duas flores aqui da lateral. E fiz diferente das outras. Já vou mostrar para você como ficou as outras, tá? Posso colocar aqui, ó, mais embaixo, posso colocar na mesma direção. Eu vou optar por colocar aqui, ó, mais embaixo. E a outra, eu vou colocar na mesma direção do lado de lá, também mais embaixo. Então, ela tá bem próxima da asinha da corujinha, tá? Então, eu venho aqui, ó, e vou colar aqui. Ok? Isso, quero que fique mais ou menos aqui na mesma direção. E tá prontinha a nossa latinha. Fala sério, se é ou se não é, para viver de amor. Ah, eu adoro essas cores, então eu achei que ficou bem agradável. Então, ó, essa aqui é a que nós acabamos de fazer agora. Depois, tem aqui nós fizemos essa daqui, e daí essa daqui eu coloquei a flor, que é a flor do nosso gabarito. Desse daqui, ó, que é a moldura 2. Essa daqui eu já coloquei florzinha com massinha de EVA, ó, tá vendo? Vou deixar assim viradinho para você ver a diferença. E essa daqui eu colei é, corações, ó, tá vendo? Vou baixar, vou abaixar um pouquinho mais. Ó, coloquei corações com massinha de EVA. Todos ficam bonitos. Vai de você aí como é que você quer fazer, da sua criatividade, como você gosta, né? Fazer várias e ter opção se você vende, né? Para mostrar para sua cliente. Então, nós ficamos por aqui com mais essa aulinha, que é uma gentileza da empresa Dressol Arts, que você encontra todos os gabaritos e vários dos materiais que eu utilizei aqui. Você encontra no site www.drisolartes.com.br e minha, aqui do meu ateliê, Adriana Jimenez Artesã. Se você tiver qualquer dúvida, ou sugestão, ou reclamação, seja o que for que você precisar, manda para mim, que eu vou gostar de saber para melhorar sempre, tá bom? Então, um beijinho para você e logo, logo nós já teremos outra aulinha. Também com esse tema que é do kit de corujinhas. E o kit de corujinhas você também vai comprar, vai acessar aí pelo site Drissol. Agora, quando eu tô gravando essa aulinha, tô gravando em janeiro de 2021. E esse kit é um lançamento agora em janeiro. Se você tá adquirindo o seu kit agora, você tem a oportunidade de participar de um grupo exclusivo no Facebook, onde eu vou ensinar várias outras peças, tá? No total, oficial são 30 peças, Mas, depois que você tiver no grupo, ah, não sei não, viu? Não sei não. <laughs> um beijinho para você e até a próxima aula. Tchau.